Reviver o tempo de glória dos vampiros. Diferente desses dias, somos caçados e humilhados. Nossa raça está se extinguindo. Não, não vou permitir que isso aconteça. Sou Carmilla, a Condessa de Blake. Onde prendeu a garota? Entregue-a. Petulância. Então você é o tal caçador vampiro. Vai se arrepender por me desafiar! Caçador vampiro, sua mãe foi uma humana, mas seu pai foi um vampiro. Você traiu seu sangue ancestral, se unindo aos humanos contra nós. Nossa raça se vê ameaçada de extinção e você contribui para a dança. Você procura essa China com os corpos ancestrais. Você é uma pessoa. Está sempre essa espada? Se conhece minha história, sabe que foi usada pelo vampiro para me destruir certa vez. Você se engana! A raça dos vampiros